Bancada Fretilin y el Parlamento Nacional considera habitación bairro comunitaria no dar plano ordenamiento territorial a tu reorganiza habitación social y la región administrativa especial o Ecusiambeno. Y el Parlamento Nacional declaración política justi deputada Bancada Fretilin, María Anabela Savio Hateten. Residência Fulolo Harry, Rússia Autoridade Raiwa 60, onde já sai deliberação com o investimento público no comercial e Rússia Deliberação Autoridade Número Sadulu Recentolo, barra Ringua Sadulu Recentito, Loron Sadulu Recentato Fulano Setembro. Deliberação Autoridade Número Sadulu Recent Lima, barra Ringua Sadulu Recentito, Loron Den Fulano Setembro, com o investimento comercial, imobiliário e a área Fulolo, no uma antes de rua para a comunidade Pante Bacassar, o Cusiambeno. Investimento público no comercial com a habitação bairro comunitária, no der plano ordenamento territorial, ato reorganiza habitação social e arraioa, onde no nem e a futuro labela acontece inundação no engarrafamento. Excelências, habitação bairro comunitários no der plano ordenamento territorial, ato reorganiza habitação social e arraio enclave. No futuro, la bele acontece inundação, engrafamento no selo tal. Mas bem, a minha membro será incapacidade, será la buca hatene tuir. O investimento refere a autoridade hanoin o insabe le hatama fali receitas ba estado do que despejas. No nemak autoridade hasaitan deliberação ba contribuição nudar investimento comercial no arredamento. Estado investe a tuhatama fali osan duke hakoi osan. Iha capital de desenvolvimento estado se lacente lakon osan. Porque iha balanço entre valor osan ho valor patrimônio imobiliário imóveis. Ate diakliutan estado investe ho despejas ki mai be receitas bo. Nune investimento comercial ne atu cidadão se cede iha interesse belesosa ka aluga uma iha fulolo. Vice-ministro, assunto parlamentar, Adérito Hugo considera modelo residência e a Fulolo Nediak no único desenho para oficiais no cargo político. Modelo ida com a residência para oficiais estadunidenses, né? Modelo ida governo Harela, que é o modelo Nediak, gabinete vice-primeiro-ministro, coordenador assunto social, senhor vice-primeiro-ministro Asanami, e nesse gabinete desenha ela modelo para habitação. Ba futuro ne saida magdiak habitasan ba povo kwit like sira o habitasan ba funcionari sira uma ba funcionari sira ba cargo politik sira garik mas modelo ida be fulolo ne kal modelo dia kida be litbel hale exemplo tamane uniku uniku politika ke halo ba habitasan special ba klase leten sira klase medio ho alto ida sira uma modelo ida re ba populasan sira mas kar UKL. Vice-ministro, assunto parlamentar, afirma uma habitação para povo sai programa prioritário, vice-ministro de desenvolvimento rural, no habitação comunitária e a ONA faz a desenha. Nuno Moraes, para RTTL.